Qual o melhor Danone na quarentena? Alô, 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 marumbada! Estamos de volta. Pra quem conhece o Lobo Marumbada, sou o Dr. Maluco. Uso máscaras, tem esse canal, falo sobre suplementos e outras paradas. Seja bem-vindo a este mundo marombástico, maromba. Seguinte, hoje isso é muito papo, isso é muito burburu, vamos direto ao ponto. Marombada tá em quarentena, isso não é, isso é um fato. Tá todo mundo aí querendo uma academia, tá todo mundo doido, tá todo mundo atrás dos danones pra correr atrás do prejuízo, na verdade, né? Então assim, vivem me perguntando, maromba, qual é o melhor danone neste momento? Eu já fiz o vídeo pra vocês, já falei minha humilde opinião sobre toda essa situação, né? Quem tava ciclando, veio a quarentena, o que que possivelmente vai fazer. Só que agora nós não temos aí a extensão de tudo isso. A gente já sabe até quando a quarentena vai. Né? E isso acaba prejudicando não só quem está ciclando, mas também quem está natural e quer manter aí um shape bacana, legal, está na base dos suplementos. Né? E surge essa dúvida. Maromba, o que a gente pode tomar? Qual é o principal, qual é o preferido da marombada aí, o Danone preferido para manter o shape? Muita gente me perguntou sobre a questão dos ciclos mais secos. Eu estou fazendo um ciclo seco, né? Mas a minha dieta foi pro saco agora na quarentena. Né? Porque não tem dieta, né? Vai fazer dieta. Não consegue nem direito no supermercado comprar as coisas. Como é que vai manter aquela dieta bacana, legal, bater os macros ali para combinar com o ciclo e manter o shape? Então tem muito maromba nessa dúvida. Você, eu mudo para um ciclo de retenção, para uns ganhos maiores, mas será que vale a pena mudar no meio do caminho agora? Será que eu não vou ser prejudicado? E os colaterais, como é que fica? Sendo assim, juntei a marombada, juntei os parceiros, trocamos umas ideias, até para ter uma ideia do que eles estão fazendo. E a marombada está fazendo o seguinte, simplesmente quem estava com o ciclo seco, mudou para um ciclo de retenção. Quem ainda tem aí a intenção de manter o ciclo fez isso, justamente por causa da dieta. Tá? Porque não adianta você manter um ciclo mais seco e aí não combinar com a dieta. Não tem jeito. Vai jogar, vai queimar cartucho, vai jogar dinheiro fora. Então acabou mudando para um ciclo de retenção. Quem já estava com ciclo de retenção, deu uma reduzida com relação às quantidades. Praticamente uma TRT. Ah, por quê? Principalmente pela questão financeira, que tá muito difícil conseguir o Danone. Né? Postei um vídeo para vocês lá da bomba da China. O que está acontecendo? Realmente está se concretizando isso daí. O Maruá está com muita dificuldade de conseguir os danones. E quando consegue, normalmente é falsificado. Então assim, ou subdosado. Realmente a incidência de produtos subdosados cresceu muito, muito mesmo nos últimos meses. Então tem essa preocupação. Muda ali, faz a TRT, está tomando 500 de testo na semana, está reduzindo. Está reduzindo para 100, para 150, 250, dependendo do bujão, justamente por isso. É, muitos marombas, inclusive, estão reduzindo mais ainda. É, alguns parceiros estão reduzindo aí para fazer realmente aquela TRT, tomando aí 100 miligramas a cada 15 dias, a cada 10 dias. Está reduzindo bastante, justamente porque não sabe o que vai acontecer no futuro. É, e aí surgiu uma dúvida, outra dúvida na conversa com os parceiros. Qual o melhor Danone e qual a quantidade tomar aí durante a semana? E nós chegamos à conclusão realmente que hoje, tendo toda essa situação, tudo que está acontecendo, o melhor Danone está sendo o Durateston, apesar da dificuldade de encontrar. Por que o Durateston? Porque ele tem ésteres com meia-vida longa e curta. Então você consegue sim fazer uma TRT ou consegue reduzir a dose e manter aí uma qualidade muito boa. É essa a conclusão. Existem, claro, existem outros. Tem maromba que está mantendo na testosterona, seja qual for. Mantendo ali, reduzindo a dose e mantendo a qualidade muscular, mas já vem de um ciclo. Né? Já está vindo aí, já está terminando, está na metade, então assim, os ganhos estão no auge. Né? Já começou a fazer efeito e aí manteve a testa, tirou todo o resto e diminuiu a quantidade. Tá? Já no caso do Durateston, por ter essa facilidade de ésteres com meia-vida mais longa e curta, você consegue combinar. Né? A marombada está tomando aí porque consegue combinar e esticar o ciclo até quando essa quarentena for. Infelizmente surge a dificuldade da academia. Não tem academia. A marombada tá ficando aquele jeito, braço de garrafa pet, igual eu falo aqui.
Por quê? Dependendo de como vinha a pegada do treino antes da quarentena, agora tá sofrendo os efeitos. Né? Tá sofrendo porque tem maromba que infelizmente toma o Danone e não treina. Aí, meu amigo, agora que não treina mesmo, tá queimando cartucho, tá jogando dinheiro fora. Mas aí é outra situação, é outra pegada. Né? Fez errado, então aquela coisa. Não treina, não adianta tomar o Danone. Ah, com relação aos efeitos colaterais. Neste ponto, eu conversei com eles e dei, né, assim, minha humilde opinião com relação aos efeitos colaterais. Quer tomar Danone, não quer ter efeito colateral ou quer reduzir? Não tem saída. SARMS. Ah, inclusive, essa é antes da quarentena, eu ia iniciar o ciclo de Ibutamoren, o MK677, da Wedpharma. Justamente pela promessa de aumentar o IGF-1, né? Aumentar aí e ver qual é da parada. Né? Só que suspenso o projeto, porque realmente não adianta eu mandar para dentro sem treinar. Vai queimar cartucho. Então, assim, particularmente, não acho uma boa. Eu realmente gostaria de mandar o Ostarine nesse momento, que na minha opinião, baixos efeitos colaterais, e seria o ideal, na minha opinião, para manter aí os ganhos. Aí vai ter maromba agora falando, ai maromba, mas é caro. Ah, parceiro, não quer gastar? Vai comer feijão com arroz e carne moída. É a minha opinião. Ah, se você quer Danone bom, bonito e barato, primeiro, hoje em dia tá muito difícil de conseguir verdadeiro. Então provavelmente você vai comprar aí um cabrito, vai comprar um falso aí do Paraguai. Ah, se não, parceiro, tá tudo com preço lá em cima. Dólar batendo 5,30, tá tudo lá em cima se você achar o original. Então assim, entre o SARMS, que eu tenho certeza que é original, e ter aí conseguir segurar os ganhos com poucos colaterais e me arriscar comprando aí um underground com preço lá em cima, mas com ciclo mais barato, colaterais vão vir, parceiro. Se for verdadeiro, se for falso, você vai pagar um preço caro, da minha humilde opinião. Eu acho que não vale a pena. Então toda vez que alguém vem falando isso, ah, é caro, né? Eu jogo a real pra vocês. Beleza? No meu grupo, dos meus amigos, tem gente que fala, ó, eu não vou porque é caro, mas eu tenho acesso a um Durateston, por exemplo, e vou conseguir ciclar, vou conseguir fazer aí o meu ciclo, meu TRT, meu Blasting Cruise, enfim, cada um dá um nome, né? Tem até que dá discussão no grupo. Mas, enfim, o pessoal está reduzindo e a escolha da marombada está sendo o Durateston. Eu estou devendo um vídeo para vocês com relação ao sumiço do Durateston, a história do Durateston e como que ele sumiu, voltou, sumiu de novo e hoje está bem difícil de conseguir. Quem faz aquele feijão com arroz da Deck Dura tem uma dificuldade muito grande em achar o Durateston. Beleza, marombada? Um videozinho mais rápido só para tirar essa dúvida de vocês, mas eu quero saber a opinião de vocês. Vocês sabem como é que funciona aqui? Vocês acham que realmente o Durateston é a melhor pedida nesse momento ou não? Tem outro Danone melhor? Vocês concordam comigo? SARMS é uma boa opção? E Butamore seria uma boa agora ou não? É, teria um outro melhor, mais barato? Quero saber a opinião de vocês. O que vocês estão fazendo? Qual é a ideia de vocês aqui daqui pra frente, se essa quarentena se estender? Beleza? Então é isso aí, marombado. Quem gostou já sabe. Tá na hora da água. Tá na hora da água. Subiu a música, tá na hora da água. Bebam água, marombada. Não fique sem beber água. Quem gostou já sabe. Dá aquele joinha, se inscreve no canal. Né? Fica ligado que eu vou tentar continuar a pegada aí das séries dos Danones. Estamos juntos. Aquele abraço.